Estou morando novamente no sertão, muito feliz no lugar que eu fui criado. Fiz o meu rancho do jeito que eu acho bom. Graças a Deus tô vivendo sossegado. Voltar pra roça sempre foi o meu desejo. Eu me cansei do corre-corre da cidade. Tá no meu sangue, sou filho de sertanejo, e aqui no rancho tenho fartura à vontade.